Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Como vocês puderam ver pelo título, cá estou eu com o vídeo que prometi, que falei no vídeo que se vocês pedissem eu faria. Vocês pediram então. Cá estou eu com tabuleiros da Nina Ottosson nível 1, 2, 3... e 4. Quais as diferenças entre eles? O que que muda de um pro outro? Qual que vai ser o nível ideal pro seu cachorro? Quer ver tudo isso? Bora pro vídeo! Pessoal, tô com eles aqui na frente mesmo, porque eu quero mostrar a funcionalidade deles pra vocês. Vou tirar eles aqui pra mostrar um a um. E vamos começar pelo nível 1. O nível 2 e nível 3. Nível 2 eu já tinha mostrado dois pra vocês, que são os que a gente tem, que é esse aqui, que é o Dog Slide, e o Dog Brick, que não tenho ele aqui no momento, porque 5 tabuleiros aí já é demais pra eu saber lidar, galera. Mas é muito bom também. E vamos conversar um pouquinho sobre eles. Primeiro vamos falar o nível de cada vez, e depois a gente compara todos no final. Se vocês ouvirem barulho de mastigação, Kiara tá comendo aqui embaixo, então é isso, galera. Mas pessoal, tô com o 2 aqui, nível 1 e nível 2, e vamos conversar sobre eles. Nível 1, cães que nunca fizeram enriquecimento ambiental. O que é um tabuleiro, na realidade? Por que a gente faz um quebra-cabeça? Exercitar, parece as dancinhas de TikTok, mente e tal, brincadeira. Exercitar nossa mente, nem só de cansaço físico o nosso corpo precisa, não só de exercício físico o nosso corpo precisa. Quanto mais a gente exercita mais nossa mente, melhor a gente vai ter tudo na vida, na realidade. Então é meio que uma crescente. Um cachorro que nunca teve contato com enriquecimento ambiental, que o que é? Uma dificuldade pra ele comer petiscos, uma dificuldade pra ele comer comida, se assemelhando mais à natureza. Eu já falei muito de enriquecimento ambiental aqui, então, né, não vou entrar muito em detalhes sobre isso nesse vídeo, mas é basicamente isso, enriquecer o ambiente pro cão. Esse nível 1 aqui, uma coisa que todos têm de igual, é que todos vão ter um buraquinho pro cachorro sentir cheiro de alimento. O nível 1, gente, ele é muito simples. Basicamente, o que é? Um tabuleiro com furinhos que a gente coloca petisquinho, faz assim, e o cachorro pode bater e batendo com a pata, não tem polegar no caso, né? Mas ele pode bater com a pata, sei lá, de alguma forma, e tirar, ou ele pode morder, tirar e comer. Então esse aqui é um tabuleiro muito fácil, ele não é, talvez, tudo vai depender também do porte do cachorro, né? Eu diria que o tamanho da Kiara, ele não seria tão fácil quanto um cachorro consegue ter uma altura pra abocanhar melhor. Mas esse eu nem testei com a Kiara, porque ela foi direto pro nível 2 e ela já tá no nível 4 expert. Mãe orgulhosa temos aqui, mãe de pet. Mas, seguindo por aqui, o nível 1 é isso. Não tem uma complexidade, eu consigo explicar pra vocês de forma muito fácil. Visual, assim, nem precisaria ter um vídeo em cima. É bem fácil de explicar, dispensa muitas outras explicações. Esse aqui tem também em outros materiais. Esse aqui parece madeira, mas na realidade eu diria que ele é um plástico, mas um plástico com um acabamento amadeirado. Ele é muito bonito, tem um cheirinho até ecológico. Ele é muito legal. E vamos pro nível 2. Queria falar pra vocês que esse nível 2 eu não considero nível 2. Eu considero esse aqui um nível 2 puxando pra um nível 3, assim. Kiara consegue fazer ele muito bem, mas o Dog Brick, que eu já mostrei, vou deixar o link aqui no card, que tem esse e o Dog Brick, é mais fácil. O que ele tem que fazer nesse aqui? O cachorro tem que abrir a barbatana, pega o petisquinho aqui, traz esse aqui pra cá, vai cair o petisco, pega o petisco aqui. Não é tão simples quanto o outro, né? Então a gente já vê uma crescente de dificuldade aqui muito grande. Relembrando, eu não diria que esse aqui é um nível 2. Esse aqui eu acho que ele se adapta pra muitos e muitos portes de cachorro. Porém, quanto maior for a pata do cachorro, eu diria que maior dificuldade ele vai ter. Aqui ela tem patinha pequena, ela coloca a pata e rápido. Se for uma patorra, ela vai bater em tudo. Então, patorra é algo muito mais que patão. Mas ele é muito legal. O Dog Slide acho que é um dos meus favoritos com a Kiara. Vamos para o nível 3 e nível 4, que depois ainda quero comparar todos. Na realidade, primeiro eu vou comparar o nível 2 com o nível 3. Então o nível 2 passa pra cá e chamamos o nível 3. A gente já nota uma grande diferença de tamanho, como vocês podem ver. Gente, esse nível 3 aqui, eu tinha muita curiosidade de provar com a Kiara, de testar com a provar e boa, né? Como se a gente fosse lamber. De testar com a Kiara, muita curiosidade mesmo. E eu amei, Kiara amou. Esse aqui já é um que ela consegue fazer tranquila, assim, todas as pecinhas. E faz até, não rápido, eu noto uma diferença de tempo, assim. Esse aqui ela faz mais rápido, esse aqui ela demora um pouquinho mais. Mas ela já pegou o jeito, ela já sabe fazer ele, assim. O que é que eu diria que muda muito de um pro outro? Em questão de nível de movimento, tipo, aqui o cão precisa fazer isso, isso e isso pra pegar. Aqui ele faz isso. Mas esse é o ponto. Aqui ele faz isso, isso, isso e ele pegou daqui. Aqui ele tem que fazer isso, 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 isso. Vai longe, sabe? Então aqui eu acho que ele gera essa maior dificuldade porque tem mais, né? Tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 25. 25 lugares pra botar. E aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 25 versus 14. Então aqui a gente já vê uma dificuldade, né? Na real que é 24, porque eu não tenho do meio. 24. Uma coisa que eu achei positivíssima nele é a facilidade de botar os petiscos. A bandeja sai inteira. Eu não vou tirar inteira, mas agora eu tirei. Saem todas, sai a bandejinha toda pra gente botar os petisquinhos aqui. E esse aqui, inclusive, gente, dá pra usar com comida natural, alimentação natural. Eu já usei com cru aqui da Kiara, botando tipo pedacinhos de carne. Só tem que cuidar pra higienizar bem depois, né? Porque afinal, carne, principalmente se for crua, tem que higienizar bem pro cachorro não ter nenhuma infecção, não ter nenhum probleminha depois. Mas dá. Esse aqui já não daria. Próximo, agora sim vamos trazer o nível 4. Então, sai nível 2, nível 3 do lado, outro ponto. Todas são emborrachadinhas, tá, gente? O material deles é impecável. Essa marca, assim, Nina Ottosson, que é da All 4 Hand, na real, é uma linha. O nível 4 consegue ser ainda maior do que o 3. Nível 4 pra vocês, mal cabe eu aqui junto com eles dois. E ainda resolvi botar enfeite, né? Porque não sou obrigada, não sou obrigada. Pronto, gente, o que é que muda do nível 3 pro nível 4? O nível 4 é expert, ou seja, cães feras, assim. Eu diria que a parte de fora, o nível 3, como eu falei, né, esse movimento de slide aqui, vamos chamar. Nesse aqui, adivinha, também é slide. Então essa parte aqui é parecida, só que a diferença é, não é uma cavidade para cada slidezinho. Tem uma cavidade grande aqui no meio. Então o cachorro, às vezes, vai, se ele empurra pra cá, ele tem que abrir a próxima, ele tem que ficar assim. Então isso já dá uma certa dificuldade. Mas a maior dificuldade do 3 pro 4 é que aqui tem todo o slide, tem muitos compartimentos. Aqui ainda tem bastantes compartimentos, porém a parte difícil é essa aqui, ó. Tem travas, por exemplo, aqui tem petisco. Se o cão tenta girar, ó, não vai. Ele tem que fazer isso aqui, se eu soltar ele vai cair, por isso eu vou ficar segurando. Girar isso aqui, soltar em outro certinho, porque se não for certinho, ó, trava, pegar. Isso aqui é bem difícil. E isso até hoje a Kiara não pegou 100%. É muito difícil mesmo, assim, acho. Nem eu peguei 100%, brincadeira. Se eu falar pra vocês que eu tô terminando de gravar esse vídeo 3 ou 4 meses depois, vocês acreditam? Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Mas nem fiz questão de fingir que é o mesmo dia, tipo, tô com roupa diferente, nem arrumei essa roupa eu botei, até porque tá um calor horrível. A única semelhança do vídeo é o tema e que são 2 da manhã, sendo bem sincera. Mas cá estou eu para continuar o vídeo, porque simplesmente ele parou de gravar. Tô tão traumatizada que até ouvi o barulho agora de parar de gravar, mas não parou agora. Pelo que eu tô olhando o reflexo ali, não parou. Mas bora continuar esse vídeo, né, gente? É um vídeo bom demais pra deixar assim. Até meu cabelo tá diferente, meu cabelo tá mais curto, né? Outras épocas, viajo de outra semelhança. Naquele dia eu ia viajar um dia depois. Hoje, faltam 3 dias pra viajar. Hoje é terça, eu viajo sexta. Algumas semelhanças até temos por aí, mas vamos continuar, gente. O tabuleiro expert, como eu tava falando, eu tive que ver o vídeo de novo, né, pra lembrar onde que eu tinha parado. Ele trava, então tipo, o cão não vai conseguir mexer, ele vai ter que tirar, girar e ficar fazendo isso aqui. Então ele é bem mais difícil. Esse aqui é um nível que passa bastante dificuldade pra Kiara ainda. Essa parte de cima, né? Essa aqui, ela é mestra. Nunca vi, ela é muito boa. Mesmo sendo mais difícil do que o que eu mostrei do nível 3, nível anterior, que é o difícil, né? Que é todo em slidezinho, mas são compartimentozinhos. Esse aqui é um compartimentão, então se o cachorro empurrar pro lado, ele tem que ficar se ajustando pra pegar o petisco. Agora eu vou fazer o comparativo de todos e vou ajudar você a escolher o ideal pro seu cachorro, que era a parte que eu tinha gravado no outro, foi um vídeo que eu terminei e pensei, caraca, esse ficou bom, viu? Mereço o Tocantins inteiro depois dessa, mas tá, vamos lá. Bora comparar esses tabuleiros. Não tem como botar todos aqui na mesa, gente, mas eu vou tentar de alguma forma. Vou botar empilhadinho assim. Vocês sabem que estou tentando. Vou botar assim. Pessoal, para escolher o tabuleiro pro seu cachorro, teria algumas considerações. Primeira consideração, é um cão que nunca fez enriquecimento ambiental nenhum, é um cachorro que não tem experiência nenhuma com isso de caçar a comida e você não quer fazer de uma forma mais, tipo, caseira, de esconder em tapete, de fuçar, quer ir direto para um tabuleiro. Nesse caso, o nível 1, acho que ele pode ser uma boa opção, porque ele é um tabuleiro bem fácil. Então, vai ser fácil pro cachorro aprender. Pra Kiara, por exemplo, eu nunca fui pra esse nível 1, porque pra ela é muito fácil, porque ela tá muito acostumada com enriquecimento ambiental. Pra Kiki não faria sentido eu ir pra esse, porque pra ela ia ser fácil demais. Desse aqui, né, aquele jeito pra cheirar, vai tirando e seja, vira explicadinho. É o único caso que eu iria pro nível 1. Sendo bem sincera com vocês, o nível 1, ao meu ver, é muito, muito fácil. Sara, já faço enriquecimento mental do meu cachorro, ele já tem uma técnicazinha assim de como pegar as coisas, ele já tá acostumado com o Kong. O que tu acha interessante? Tanto nesse caso, nível 3, quanto nível 2 que temos aqui, eu diria até que às vezes esse nível 2 pode ser um pouco mais difícil que o nível 3, talvez. Depende um pouco de ponto de vista, mas eu iria ou pro nível 2 ou pra um nível 3. Eu acho que conhecendo o seu cachorro e vendo questão de tamanho, pra um cachorro grande esse aqui acho que vai ser bem interessante. A Kiara fica quase que em cima dele, ela cabe... Realmente, cabe ela em pé aqui em cima pra ela fazer, mas pra um cão grande também ele vai ficar só com a patinha, vai ser bem interessante. Esse aqui, se for um cachorro com pata um pouco grande, bastante grande, eu acho que ele pode ficar um pouco atrapalhado, porque ele vai ter que ter uma certa delicadeza, tipo, pra girar essas partes de dentro, assim, sabe? E talvez ele bata meio que em tudo, mas ele vai bater em tudo e uma hora vai dar certo. Eu adoro esse aqui, é um dos meus favoritos, se não o meu favorito. Esse aqui também ultimamente a gente tá usando bastante, bastante mesmo. Mas eu iria entre esses dois, assim, eu acho que eles são os níveis mais diplomáticos, que vão dar pra todos e é uma crescente, talvez, tipo, tendo esse dá pra ir, passa de um pro outro e de dia pra dia, porque, cara, o cachorro vai cada vez ficar melhor naquele tabuleiro, uma coisa que eu reparei. Esse aqui no começo aqui ela demorava, agora ela faz, tipo, muito rapidinho. Esse aqui, mesma coisa, tipo, ela já sabe exatamente como fazer, só às vezes ela demora um pouquinho mais. Eu nunca iria direto pra um nível expert, um nível 4. Eu acho que pode ser desestimulante. Se for direto pra um nível desse, vai ser muito difícil. Se for direto pra cá, vai frustrar o cachorro e talvez ele nunca consiga se adaptar com o tabuleiro. Daí vai ser aquele, ah, Sara, meu cachorro não gosta de tabuleiro. Ele não gosta de tabuleiro, eu tava no nível errado. Principalmente por essa parte aqui dele, que eu acho bem complicada. Até hoje a Kiara não pegou 100% dela. Admito que eu também levemente me acomodei e vou mais nesse aqui, por ela já ter facilidade. Eu acho ele mais fácil de servir também, como eu já falei. Esse aqui é relativamente dificinho, não difícil, mas é mais trabalhoso de botar os petiscos e tal. Mas eu só iria nele depois de uma crescente, eu acho. Tipo um cachorro que já teve um tabuleiro. Então, gente, seria mais ou menos essa minha linha pra escolha. Pra cães pequenos, de pequeno porte, entre esses tabuleiros aqui, o meu favorito eu acho que é esse. Eu acho que ele fica perfeito em todos os movimentos, perfeito em todos os sentidos. Eu acho ele um pouquinho menor do que aqueles ali de guardar, também mais compacto. Ele é meu favorito, né? Até tenho aí curtido ele no canal, vou deixar um card aqui. E essas são minhas considerações, gente. Eu achei até que eu ia falar por muito mais tempo, mas o vídeo já tava longo e eu já tinha falado basicamente de tudo. Eu adoro esses tabuleiros da Nina Ottosson. Eu acho que eles são mega benéficos pro cachorro e pra gente, porque a gente consegue ficar de boa trabalhando em casa ou fazendo as nossas coisas e o cachorro vai estar entretido, vai ter um cansaço mental, vai comer ali. Compro com muito tabuleiro. Eu sou fãzona de tabuleiro. Eles são um pouco mais caros. Todo tabuleiro vai ali custar no mínimo, acho que uns R$120. Alguns chegando quase ali em 200, 200 e pouquinho. Mas é um investimento. Um tabuleiro é de material bom, ainda mais de marcas assim, vocês viram ali emborrachado embaixo. Gente, é muito, é uma qualidade assim impecável, não tenho o que falar. E eu acho que vale muito o investimento. E comprando da New York Pets, temos nosso cupom Kiara, que dá 10% de desconto em todas as compras, em qualquer produto. E eles têm a maior variedade de tabuleiros, acho que a gente tem no Brasil. Eles têm muito tabuleiro, uma variedade muito grande. Tem o link aqui embaixo. Então foi isso, gente. Se gostou desse vídeo, deixa um like aqui embaixo, ativa o sininho de notificação e se inscreve no canal pra receber a notificação assim que a gente posta um vídeo novo. Se acha que algum amigo pode gostar desse vídeo, compartilha o vídeo com o seu amigo. Vai ser legal pro seu amigo e vai ajudar demais o canal. Eu agradeço muito. Se não me segue no meu Instagram, tá aqui na tela e tem o link na descrição, sara.dias.63. Lá eu mostro o dia a dia da Kiara com diversos produtos, a gente usando, a gente comprando, as nossas novas aquisições, o meu dia a dia também, tem diversas coisas por lá. Nesse momento, inclusive, estou viajando, tá tendo conteúdo de viagem bem legal, mostra às vezes pet shop, temos o quadro pet shop pelo mundo, vou deixar até um card aqui. E é isso, lá dá pra acompanhar tudo ao vivo e em cores, gente. Ó, um beijão e até a próxima.